Quer ir ao banheiro? Vem, Carminha. Bora? Bora. Onde é o banheiro? É ali, bora. Foi. Ah, isso. A perna dormiu. Então bate a perna bocado pra poder ficar em pé, porque senão você vai... cair. Ela falou o quê? Tá aqui, mas eu acho que tá pegando. Tá não.
Vai chegar. Chegar lá. Você bota pra ali, por favor. Já não pode chegar aqui não. Eu não tenho dinheiro. Não posso fazer nada. Oi? Só no homem? É. Essas mulheres têm cartão aí.